quer, neném? É que, neném? É neném? Come o pão de queijo, neném. Vamos rezar. Deixa até terminar de comer. Você não comeu, não, mamãe? Aqui, ó. Tá aqui no saco. O papai comprou. Olá, amores, bom dia de quarta-feira de cinzas. Ah, começamos a nossa quaresma, gente. Hoje de manhã eu já meditei a via sacra inteira, sabe, do começo ao fim. Eu nunca vi isso na minha vida. Eu com certeza já comecei vivendo esta quaresma de uma forma diferente. E eu só peço a Deus que Ele me mostre tudo que Ele tem que me mostrar, tudo que Ele quer me mostrar nessa quaresma, e que eu esteja aberta para receber tudo, aí aprender tudo e vivenciar tudo e sentir tudo, ou não sentir, porque fé não é sentimento, né? Mas que essa quaresma seja muito bem vivida, sabe? Ontem foi dia da Sagrada Face, uma novidade também na minha vida, que eu não conhecia essa devoção. Eu conhecia a Sagrada Face e tal, né, do Santo Sudário e tal, mas ontem eu conheci mesmo a fundo a novena no próximo ano. Talvez não precisar, novena não precisa esperar chegar a época para fazer. É bom fazer na época também, mas você pode fazer em qualquer momento. Eu estou sempre terminando uma novena e começando outro. Comecei isso há pouco tempo. Eu não era. Está chorando. Deixa eu ir ver, já volto. Parou já. Estela tá gritando demais, gente. Ela grita que me deixa nervosa, sabe? Fases. Fases. Vai passar. Ó, ela grita. E os meninos gostam de ver ela gritando e fica pirraçando e ela, pra ela gritar mais, sabe? Que foi, Niel? Enfim, eu nunca fui de fazer novena, não. Comecei há pouco tempo. Então, eu fiz já três. Eu tô terminando uma e fazendo outra. É muito bom. É muito bom, gente. Tudo que a gente puder incluir na nossa vida, aproveitar o nosso tempo. A gente tem que aproveitar o nosso tempo para as coisas de Deus. Nós estamos no tempo da misericórdia, no tempo da igreja. É este tempo que a gente tem aqui para ir para Deus, para alcançar e conquistar o céu, para nos livrar dos nossos pecados, para se arrepender, se converter, mudar de vida. Este é o tempo propício. Convertei-vos e crede no Evangelho. Tá bom? Então, quaresma é exatamente isso. Reconhecer o que somos, que não somos nada. Vivenciar o mais perto possível daquilo, porque por mais perto que a gente chega, a gente nunca vai alcançar aquilo que realmente Cristo sentiu e viveu na via dolorosa dele, né? Na via sacra dele, na angústia dele, com carne humana, com sentimento humano. Então a gente às vezes sente uma dorzinha no dedo, ai, remédio, Dorflex, por favor. Ai, e é isso. Então a quaresma é exatamente isso. Sacrifíciozinhos, sacrifíciozões, se for possível. Nada que vá também fugir do critério, que é se converter. Não é para se judiar, né? Mas para domar o corpo, sabe? Porque o nosso corpo é um negocinho sem vergonha. Quanto mais você agrada a ele, mais ele quer ser agradado. E é exatamente o corpo que principalmente nos leva a pecar, né? Então, pela boca, é pelo olho, é pelo nariz, é pela carne mesmo, pela pele. Então, eu tô abrindo mão de certos luxinhos, sabe? Que a gente tem ali no dia a dia, que a gente nem percebe que é luxo, porque se torna normal pra gente. Como, por exemplo, um banho quente, né? Comer toda hora tá beliscando uma coisa. Então, essas coisas a gente começa a observar e a podar também, né? Então, eu tô tomando banho de água fria já tem um tempo e tá sendo maravilhoso pra mim. Tá sendo maravilhoso. Banho frio é bom pra saúde, né? É muito bom pra saúde, banho frio. É um luxo que a gente tem tomar banho de água quente, né? Então, são essas pequenas coisas. Claro que nada disso adianta se a gente não trazer isso pra aqui pra dentro. Tem que vir daqui de dentro esse desejo de, né? Então é assim que a gente se doma, é assim que a gente doma a nossa carne. Ah, eu quero comer
três doces, eu vou comer só um. Hoje não pode comer doce nem carne, né? Mas no dia a dia, porque uma coisa é gostosa, eu tenho que comer um monte. Não, né? A gente tem que se controlar nisso. É porque aquele programa é legal, não vou sair do YouTube. Ai, porque. Então, ó. E aí nisso a gente vai colocando as coisas à frente, os nossos prazeres à frente de um tempo que eu poderia estar lendo a Bíblia, rezando um terço, lendo um livro, meditando, me arrependendo, mudando minha vida, indo à igreja, trocando o Deus pelo endeusamento da coisa aqui, né? Então, isso não é legal. Gente, mudando, querer mudar de vida, a gente tem que querer mesmo. Quando a gente quer, a gente muda, porque uma coisa vai puxando a outra. Você consegue melhorar um pouquinho daqui, aí você já sente necessidade de mudar dali. Aí você tá lá, você enxerga que aqui não tá legal, que ali pode ser mudado, e aí vai transformando. Sabe, Deus vai nos transformando, vai nos mostrando, vai nos mudando. Então, vivamos perfeitamente, o mais perfeito possível, esta quaresma. Se eu tivesse mais tempo, espero eu no ano que vem poder, se eu tiver aqui ainda, ter mais tempo para compartilhar mais coisas de você com vocês, tipo rezar o terço em vídeo, né? Fazer uma live para rezar o terço, para rezar a Ave Sacra. Eu queria muito fazer essas coisas, ainda não é possível, né? Fazer live é difícil para mim, porque eu. Né? Tô aqui, né? Então, a mesma hora que eu tô aqui, eu tenho que desligar a câmera pra ir ali. Então, live pra mim é complicado, gente. Mas eu pretendo sim fazer uns vídeos falando sobre a confissão, como é que é? Uma análise de consciência, né? Então, isso é muito bom, é muito bom. Então, vivamos sim essa quarta-feira de cinzas, lembrando que do pó viemos, somos pó e ao pó voltaremos. Não somos nada, nada, nada. E Deus deu a vida justamente para dar um céu para este nada que vos fala, tá bom? E para você também que me ouve. Então, nos coloquemos no nosso lugar de nada e mudamos, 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 busquemos, nos arrependemos, e vamos caminhando para o céu. E é exatamente isso que a igreja que é completa nos mostra neste tempo litúrgico, né? Que tem o tempo. Porque tem a Páscoa lá na frente, mas não, a gente não chega na Páscoa se não passar pela cruz, se não passar pelo Calvário. Isso é fidelidade, né? É só comemorar a Páscoa lá, uhul, errei, mas o que que veio antes, né? É estar com Jesus em cada queda, né? Em cada dor. É mesmo refletir cada isso, o suar sangue, né? Tem um livro que é maravilhoso, ele é da minha biblioteca católica, Paixão do Cordeiro, se eu não me engano, que é de uma santa que teve experiências místicas maravilhosas. Ela viu tudo o que está na Bíblia, é tudo que é bíblico, mas com todos os detalhes, porque a Bíblia, gente, a Bíblia, se fosse escrever tudo na Bíblia, não ia caber no mundo, né? Todos os milagres que Jesus fez, todas as palavras que Cristo falou, todos os detalhezinhos. Então ela viu e essas coisas acrescentam à nossa fé. Ninguém é obrigado a acreditar, né? Mas acrescenta à nossa fé. Você saber, Jesus morreu, pronto, morreu. Mas quando você passa a refletir como foi que se deu, por que que ele morreu, qual a intenção disso tudo, não é diferente? Vai alimentando mais. Então, eu quero muito ter esse livro. Tem o audiobook dele e fala detalhes assim incríveis da morte. Foi neste livro que Mel Gibson se baseou para fazer Paixão de Cristo, o filme, né? Se a gente vê que o filme chocou muita gente, porque ele é muito cheio de detalhes. E ele se baseou nas visões da santa para fazer o filme, com os detalhes que ela conta das visões que ela teve, entendeu? Desde de muita coisa, não tem só da paixão de Cristo, não. E daí vem aí a paixão de Cristo 2, né? Que é aí a continuação. Provavelmente vai ser a ressurreição e da descida de Jesus à mansão dos mortos, também baseado nos relatos da santa. Eu esqueci o nome dela agora. Deste livro. Eu esqueci o nome do livro também. Se eu me lembrar, eu coloco aqui para vocês. Então são detalhes sim que mudam. E quando a gente vai atrás dos detalhes, tudo muda na vida, né? Se você arruma a casa e bota um forrinho na mesa, um negocinho de flor em cima, é um detalhe que dá todo.
um tchan na coisa, não é? Então é isso. Vivamos, gente, essa quaresma de uma forma intensa, tá bom? Mesmo na nossa rotina do dia a dia, hoje é dia de sacrifício, de meditação, de abstinência de carne, de jejum e de ir à missa, né? Hoje é dia de preceito, hoje é um dia de estar na missa, receber a cinza, ou provavelmente vai ser de forma diferente. Eu acho que vai ser jogadinha assim, não vai ser, né, copo passado na mesmo na testa de pessoa por pessoa. Acho que vai ser só jogadinho assim por cima. E mas tá valendo, né? Tá valendo. A gente tem aqui, a gente não pode ficar em casa, né? Então tá bom. Deixa eu ir, continuar ali. Hoje eu tô muito feliz porque parece que Deus age, sabe? Ninguém hoje quis ligar a televisão. Tá vendo? Que a quaresma começou para a família inteira. Ninguém hoje, nem a Esther que pede. Titi, titi. Hoje ela não pediu para ligar a televisão. Daniel não se interessou. Davi também não. Robert tá lá trabalhando, pintando lá fora. Tá ficando lindo. Ainda não mostrei para vocês os últimos detalhes das últimas coisas que aconteceram lá. Depois a gente vai lá ver. Só sei que hoje também eu quero ficar nessa vibe de ficar lendo. Eu tava fazendo agorinha que eu não gravei para vocês. Tava vaporizando o meu sofá. Os meninos ficam muito no sofá na parte da tarde jogando. E ali vai suor, vai pé pra lá, pé pra cá, né? E aí não é legal. Como o sofá é de tecido, a gente troca de roupa todo dia, ou praticamente todo dia, e o sofá fica lá, né, gente? Então é bom ter um cuidado bom. Mamãe, vem aqui, mamãe, vem! É bom ter os dentes também, a gente tem dente brotando assim. O Ribeirão ontem viu, ficou chocado. Vem aqui, mamãe! Então eu aspirei, joguei um xique-xique com produtinho lá, um pouco de álcool 70, com um cheirinho e passei o vapor. Gente, deixa eu cuidar da vida, depois eu chamo vocês. Gente, enquanto tiver papel, é possível fazer alguma coisa. Ontem eu não gravei, gente, quase nada. Só mostrei pra vocês aí o que eu ia fazendo. Gente, olha só que fofo que ficaram os meus vidros de biscoitos, meus potes de biscoito. Um tinha tampa azul, outro tinha tampa vermelha e outra tampa branca. Aí eu peguei e cobri todas as tampas com este papel aqui, que é o de mármore, né? Aquele lá, ó. Que ainda tinha um pedaço. Fiz bem feitinho, o máximo que eu consegui. Fui passando com o aspirador de pó. Com o secador de cabelo para pegar aqui as curvas e ficou bem feitinho até por dentro. Assim, eu dei uma dobradinha e vedei. E aqui eu coloquei umas faixas daquele papel de parede lá, ó. E ficou tão fofo, gente. Coloquei umas musiquinhas aqui da igreja para eu ouvindo e fui trabalhando do nada, sabe? Assim, comecei, ah, eu vou fazer. E aí rendeu isso aí. Achei muito fofo, gente. Combinou, né? Ficou combinandinho. Ficou mais bonito do que tava tudo colorido aí, um de cada cor. Aí ficou agora um conjuntinho mesmo. Ficou fofo, não ficou? Ficou. Olha aí aqui é o biscoito creme craque, aqui é a rosquinha tipo Mabel e aqui é aquelas maisena. Amei, gente. Fica aí a dica. Agora de papel, acho que acabou mesmo. Tem só umas tirinhas mesmo, bem que eu. Pode ser que eu ainda resolva e ache o que fazer com elas. Pode ser, tudo é possível. Gente, vou ficar por aqui hoje, porque hoje, ó, agora que os meninos ligaram a televisão, porque a Esther pediu, ela queria que ligasse o computador. Mas aí já passou a mãe, já vai dar meio-dia já. Aí agora ligaram pra assistir. Eu quero editar logo esse vídeo agora depois do almoço pra mandar pra vocês. Hoje tem dia de missa, hoje tem que ir mais cedo, porque deve, né, dar uma lotadinha. E arrumar nosso lugarzinho pra sentar por causa da Esther, não é qualquer lugar que é bom pra gente, né? Eu quero pegar no meu lugar lá estratégico que fica assim do lado da porta, de lado com o jardim, que ela pode ir lá dar uma caminhada, uma corrida, uma brincada. E é isso, gente. Fica a dica aí de viver uma boa quaresma, sabe? Vamos vivenciar mesmo isso de verdade. É, pode ser a última, né? Pode ser que ano que vem não tenha outra oportunidade de você realmente buscar o que foi isso que Jesus resolveu fazer por nós, né? Dar a vida dele, como assim? Por mim? A gente tem que se converter, e é agora, é já, neste momento, e mudar de vida, né? Parar de dar tanto ibope para a depressão, parar de dar tanto ibope para a falta de dinheiro, parar de dar tanto ibope para
Cruzes são cruzes e ninguém chega na ressurreição, na Páscoa, né, sem carregar as cruzes. E muitas das cruzes que carregamos somos nós mesmos que procuramos. Depois a gente joga lá a responsabilidade para Deus, né? Então, tudo na vida tem consequência, todas as nossas escolhas tem uma colheita depois, né? Então, às vezes a gente planta o erro, a gente colhe o erro de uma forma que não é muito gostosinha de ser vivida, né? Mas sofrimento é para todo mundo, gente, tá bom? Então, vivamos e ofereçamos tudo, todo o nosso tudo nessa quaresma para Deus. E vamos realmente viver de uma forma diferente. Eu quero, tá bom? Eu nem quero ficar postando muito, sair, fazer um jejum de rede social também é muito bom, né? Ter mais tempo para ler, realmente para ficar sintonizado com este momento, com esse mistério divino, um Deus que deu a vida por mim, por você. Uma Ave Maria para Madá, uma Ave Maria para nós todos, né? Converta-te e creia no Evangelho. Vem. Beijo, beijo, beijo. Tchau, tchau, gente. Se vê no próximo vídeo. Beijo.